estava bem na esquina já. Lindo, do lado da Cicar, né? Certo. Entendeu? Número 1331. 1331. E o que é que você garanta na sua empresa? É só a troca de amortecedor e a suspensão, né? É, né? Entendeu? Agora eu estou sabendo aí que você futuramente vai. Em outro localidade mais próximo, sim, assim, você logo vai, aqui próximo, também não sei o que lá. Outro espaço também para atender melhor, né? Tem que ir aí lá, outro espaço lá. Entendeu? É uma de perto, de 1289, né? É. A localidade de perto também. Vai ficar um espaço bem maior, né? É. Entendeu? Alguma hora que você tem que ter um pouco mais do lado? Ah, mas aí vai ficar uma situação bem de mais calor, e tudo fica muito mais, né? Na parte da cidade também. Okay.